Aê, aqui é o Zangado e hoje é dia de sagas, e a saga que volta a aparecer para a sua parte 2 depois de uma bela recepção para a parte 1. Quantos gafanhotos e libélulas ficaram felizes com a surpresa? Jovens, hoje lhes trago a saga Silent Hill. E antes de começarmos, repito as mesmas palavras ditas no vídeo anterior. Os primeiros games dessa saga abordavam assuntos muito pesados e certas imagens das criaturas que eu vou ilustrar aqui durante o vídeo podem ser um tanto chocantes também para alguns. Então, dependendo da sua religião, talvez você se sinta ofendido de alguma forma, e por mais que você goste de mim ou dos meus vídeos, não se force a assistir. Se te incomoda, é só fechar sem problemas, o tio entende, ok? E para quem fica, vamos lá, vídeo de sagas, vamos ao nosso ritual padrão, dá uma pausa nesses sites da arte de namorar pelado, que eu tô ligado, vá, que vocês estão acessando nesse exato momento, lava essa mão, vai lá, prepara um lanche, coisa leve para não engordar, pega o resto de peru do Natal, vai lá, quem não foi muito guloso e caiu de boca em tudo, pega as sobras, bate no liquidificador, joga um leite condensado, um azeite, fica show, velho. Que nojo. Se acomoda, fica bem confortável e vem contigo. No vídeo anterior, o tio analisou para vocês Silent Hill 1 e 2, além de mostrar uns vídeos raros de making-offs relacionados a ambos que eu legendei, além de contar umas curiosidades que abordavam a saga. Então hoje, dando continuidade, é hora de Silent Hill 3. Silent Hill 3 se trata de um jogo single player, com visão em terceira pessoa, de gênero survival horror, terror e sobrevivência, desenvolvido e publicado pela Konami, lançado no ano de 2003, e vamos lá, começando pelo enredo. Como eu disse para vocês no vídeo anterior, o favorito dos fãs na saga, da sua grande maioria, é o Silent Hill 1, apesar do tio preferi o 2. Silent Hill 3 dá continuidade à história do 1, revelando qual final entre os possíveis era o verdadeiro. Lembre-se também do que eu disse, que os games têm múltiplos finais, e não é porque existe um final feliz entre esses que supostamente ele deve ser o verdadeiro. Não é bem assim que Silent Hill funciona. Então agora eu vou spoiler, só que da forma mais leve possível, qual foi o final verdadeiro de Silent Hill 1, porque é dele que parte o 3, ok? Harry, o protagonista do 1, consegue sobreviver e deixa a cidade carregando um bebê menina que havia sido entregue por Alessa. Opa, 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 Zangado, mas a Alessa não era aquela mulher que tava com o embrião de Samael? Yep. Mas como assim, velho? Pois é, calma. Disse que ia spoiler, mas não vou entregar o ouro também, né? Harry fugiu com o bebê, o mais longe possível de Silent Hill, e optou por esconder todo aquele passado, tudo isso que aconteceu. Mas vocês lembram que existia um culto a Samael? Pois então, alguns fanáticos nunca deixaram de procurar esse bebê. Até que um deles conseguiu encontrar, e Harry, para defendê-la, entrou em luta corporal e o matou.
Então ele foi preso e julgado pelo seu crime, mas conseguiu provar que foi legítima defesa. Então, depois desse ocorrido, aqueles projetos de proteção à testemunha aconteceu. Ele e a menina, que ele tinha chamado de Sherry, tiveram que se mudar. A menina tinha cabelos longos e pretos, então cortaram e pintaram de loiro e seu nome passou a ser Heather. Temendo pelo futuro, Harry deu a ela um pingente com uma pedra vermelha e pediu para que ela nunca tirasse. Essa pedra tem relação com a conclusão de Silent Hill 1. Na minha opinião, ele cometeu um erro em não contar as coisas para ela. Ficar mantendo esse suspense, entendeu? Isso acaba confundindo ainda mais a coitada. O cara entrega o pingente, não explica o porquê e só fala, ó, nunca tira, hein, velho? Nunca tira. Quando o Heather completa 17 anos, ainda uma jovem libélula, mas a poucos passos de se tornar uma mariposa ardente, é a hora que a vida da coitada vai ficar uma belezura, só que não. Em um dia comum, que ela decide ir até o shopping, nada de especial, comprar uma coisinha qualquer, fazer um lanchezinho leve pra não engordar, e simplesmente do nada ela começa a se sentir tonta, fraca e com muita vontade de dormir, como se tivesse sido dopada ou algo parecido. Nesse processo ela apaga e tem um pesadelo, e quando acorda sem saber onde tá ou que diabos aconteceu, encontra um detetive chamado Douglas fazendo várias perguntas. Quem, em sã consciência, ia dar moral para um total estranho, ainda mais naquela paranoia de perseguição que ela teve a sua vida inteira? Ela acaba indo até o banheiro para tentar fugir pela janela. E quando ela sai, adivinha? A transição dos mundos acontece. Lembram, né? Dos mundos paralelos. Criaturas horríveis começam a aparecer, NPCs misteriosos, que é quando o Heather começa a sua jornada para descobrir quem ela é, de onde ela veio e o que raios está acontecendo. E é aí que o jogo começa. O tempo de campanha era ainda menor que o 2, que era menor que o 1. Em uma primeira jogada de 6 a 8 horas já são o suficiente para você terminar. E apesar do sistema de gameplay permaneceu o mesmo e a jogabilidade em combate ainda ser ruim, era menos ruim, pode-se dizer assim, que o primeiro e o segundo. Silent Hill 3 cometeu vários erros que incomodaram os fãs. Vocês se lembram daquelas explicações fodásticas que eu falei sobre as criaturas no vídeo anterior? Que elas eram reflexos da mente de algum personagem? Então a aparência delas sempre tinha um porquê. Pois então, Silent Hill 3 possui um número maior de criaturas, mas toda aquela explicação, que era mó massa, foi deixada de lado. Além de passarmos muito mais tempo em ambientes fechados do que abertos, lembrando bastante o Resident Evil, coisa que os fãs não queriam, porque eles eram rivais, né, de mercado. Em Silent Hill 3, surgiu outra criatura que ficou muito popular na saga, que foi a enfermeira. Sei que alguns de vocês vão dizer, ué, zangado. Calma aí, mas já tinha enfermeira nos jogos anteriores. Sim, mas era de um jeito bem diferente, tanto que nem chamou muito a atenção. Aquele visual monstruoso da enfermeira em Silent Hill 1 era como a Alessa as via, por sempre fazerem ela sentir mais e mais dor no hospital para alimentar Samael. Em Silent Hill 3, ela teve a sua primeira de várias outras mudanças e detalhe, por mais bizarra que as enfermeiras são, acreditem ou não, existe todo um fetiche sexual sobre elas no Japão. Eu não tô zoando. E agora vamos a mais raridades, vou passar um making off que eu editei e legendei sobre o terceiro jogo, onde os desenvolvedores explicaram muitas coisas legais, então deixa rolar. サイレント3では、意図的に夕日の色を現実のものよりもより赤く色をつけてるんですけど、それっていうのが、後々起こる惨劇であるとか、オカルトを暗に意味してるというか、布石みたいな感じで、初めからそういうちょっと、わざとその偏った This was back in the autumn of 2001, only a few days after the release of Silent Hill 2, the team was in the middle of the creative phase. Fortunately, the script, written by the scriptwriter that wrote Silent Hill 2, was ready. The team was working on a key Silent Hill component, fear. Silent Hill 2 で描こうとしたのは、静かな恐怖でした。こう、まず第一に、人の心の中にある悪意とか
なんていうかそういう感情的なものを題材にしてますし、その風景とか状況の中に感じる、恐怖に関しても、なんていうかひたひたと迫ってくるような静かな恐怖、徐々にこう染み込んでくるようなそういうものを描こうとしました。3を作成するにあたってはその2とは別の恐怖を描きたいと思ったんで、もっと鮮烈で、強くそして深いものを描こうとして、現在のような形になってます。 This decision guided each member of the team. Just as it was decided to impose that blood red color at the beginning of the game, the art director in charge of creating monsters used strong symbols to raise player anxiety. これはただ単に一番初っ端で出てくるモンスターでもあるんですけど、まあ、割とその、まあ、人々が地獄であるとかっていうのをイメージしやすい、なんかイメージしやすいように作ったモンスターとして It's the same for the set. As usual, the set crew worked on ways of producing a realistic effect, but this time they wanted to find a new idea that would take the game player by surprise. This effect makes the sets come alive, like these walls that bleed or burn, or these floors that swarm, a concept that's apparently obvious and yet you've never seen it before. ゲーム機では初めてだと思いますけど、ゲーム機じゃないところではもしかしたらあるかもしれないですけど、ちょっと僕も全部は知らないんで。As it rose to these technical challenges, the Silent Hill team didn't forget that the most important thing is to immerse the player in a credible world, even if that meant using pretty basic methods. If that strange-looking map that you see in the background seems realistic, it's because... ちゃんとしたその対象年齢5歳ぐらいですかね。5歳より下だと思うんですけども。Luckily, when it comes to character design, the creators of Silent Hill don't have to turn to preschoolers. They can rely on the most talented of their artists.For the first time, the KCET team chose to have us feature a heroine, Heather, a young girl that, above all, they saw as innocent. The first sketches are evidence of this. But Yuri wasn't the only one thinking about the characters. Two young women were working with him, and sometimes there was a clash in feminine and masculine thinking, but not in the way you might imagine. まあ、逆にこう、ちょっと足を露出して見せたりするのもいいんじゃないかとか、そういう意見もあったりして。 When the team created Claudia, the basic idea was to make her look strange but conventional. Inspiration struck while they were flipping through a fashion magazine, so they used this idea for Claudia's face. Although this detail is barely visible, it manages to evoke a subtle, uneasy feeling. The masculine characters in the game, like Douglas, the detective, who was based on the priest in The Fifth Element. As for Vincent, he's a hypocrite behind nice clothes and a neat appearance.The animator wanted to make Vincent's hypocrisy emerge through the way he acts. まずですね、顔の表情をちょっと笑い方にしてもちょっと怖い笑い方っていうか爽やかな笑いではなくて。But a character that would be like a person from real life, vulnerable. That's why they use actors to play the characters in the game. This is the actress who was chosen. Actually, the heroine was named after her because her name is Heather.Then comes the next step. The actors really play the game scenes for the motion capture, which requires considerable physical and emotional involvement. Did you do this? The man behind each melody and each sound in the Silent Hill series is Akira. To compose, Akira allows the emotional content of the script to guide his fingers.Monsters as varied and disturbing as ever.
straight out of the imagination of a talented illustrator. The monsters in Silent Hill is there to disturb the player. This is not the only allusion to tradition in Silent Hill. Now you are finally going to understand why the toilet is a recurring theme throughout the series. In the first episode, there are toilets everywhere. In the second, the game begins in a toilet, and in the third, the world seems to turn upside down as the player goes through the toilet. On the same subject of following tradition, a little bit later in the game, you find yourself in an unexpected and particularly disturbing scene. Soothe my tortured soul with your infinite mercy. Please, forgive me. What are you supposed to do? あのシーンに関しては答えがないんですよ。どちらが正しいか、どちらが間違ってるか。許すと答えるとその一見慈悲深い人のように思えるかもしれませんけど、それは彼らの宗教を肯定しています。だからそのどちらが正しいのかをユーザー自身に選んでほしかったんですよ。まあ要するにその制作者側からのこう問いかけというか命題の突きつけてるだけなんで。Tecnologicamente, o jogo deu um passo muito maior em relação ao 2. Na verdade, seguiu sempre assim, né? Do 1 pro 2, evoluiu muito. Do 2 pro 3, a mesma coisa. A qualidade dos puzzles foi mantida. Tem alguns até que são melhores, é sério mesmo. Silent Hill 3 teve média de 8.5 nas reviews mundiais. Em termos de história, ele é mais fraco que os primeiros, mas por dar continuidade ao tão querido enredo do 1, ele foi bem recebido e as críticas à jogabilidade permaneceram. As vendas foram mais fracas, apenas 800 mil cópias, não chegou a 1 milhão, sendo grande parte desse número sendo vendido apenas no Japão, o que fez a Konami começar a questionar se o jogo deveria ficar mais americanizado para buscar umas vendas maiores. E vocês acham que vai prestar? Ai, ai. Vamos pro próximo. Em 2004 foi lançado Silent Hill 4 The Room, o quarto. Dessa vez, o jogo alternava entre as visões de primeira e terceira pessoa. Em The Room, a Konami fez o teste de dar uma mudada na vibe do enredo, o que gerou já um conflito imediato com os fãs, mas quem não jogou, ouça a explicação da base e aí tenham alguma pré-opinião, porque opinião mesmo só jogando pra ter, né? A história se passa em uma cidade fictícia chamada Ashfield, e o protagonista se chama Henry. É muito difícil de se compreender The Room no início. A trama é bem misteriosa, é bem confusa à primeira vista. Parece que algo muito elaborado vai vir pela frente, que é quando o jogo acaba decepcionando pela falta daquele choque emocional que Silent 1 e 2 continham. Mas, continuando. Henry está trancado em seu apartamento por 5 dias, e todas as vezes que ele dorme, ele tem pesadelos muito fortes que parecem ser muito realistas. Sempre que ele dorme, um buraco aparece na parede do seu apartamento, e quando ele o atravessa, é como se ele fosse para um mundo paralelo, como se ele fizesse aquela transição entre os mundos, indo até aquele mundo gracioso e simpático de criaturas monstruosas, né? E daí quando ele acorda, ele não sabe se o que sonhou foi ou não real. Eu vou dar um jeito de explicar as coisas para não ficar superficial demais e não spoiler tanto. Bom, o apartamento em que Henry vive é o número 302. Muito tempo atrás, um casal teve um bebê que não podia sustentar, então resolveram abandoná-lo, mesmo recém-nascido, nesse apartamento. Essa criança era um menino que se chamava Walter. Ela foi encontrada pelos sons do seu choro e em seguida levada para um orfanato. E adivinhe onde esse orfanato ficava? É?
E adivinhe quem administrava esse orfanato? Yep, Silent Hill e o mesmo pessoal daquele culto a Samael. As pessoas desse culto fizeram uma lavagem cerebral em Walter e o convenceram que a mãe, que a sua mãe, seria o apartamento, cara. Então Walter visitava esse apartamento com frequência, ele conversava com ele, ele trazia presentes, velho. Bizarro. Daí o apartamento foi finalmente alugado e Walter não poderia mais visitá-lo. E é óbvio que ele não ia deixar ninguém alugar a sua mãe, entre aspas. Daí ele usou um ritual de magia negra chamado Ritual da Assunção Sagrada. E como era esse ritual, Zangado? Ah, jovens, é a coisa mais meiga do mundo, vocês não têm noção. Ele tinha que matar 21 pessoas arrancando o coração das 10 primeiras. Não é lindo? Não é guti-guti? Então o mundo paralelo seria um mundo dessa vez criado por Walter, diferente dos outros Silent Hills, onde o mundo eram reflexos do subconsciente de outros NPCs. Nesse aqui, não. Walter supostamente criou o mundo do jeito que ele quis. Esse jogo não se passa em Silent Hill, mas você visita Silent Hill algumas vezes, nessas atravessadas de buraco. Então Henry precisa descobrir por que ele não consegue sair do apartamento. E se esses pesadelos são ou não reais. O jogo tem inspiração em um filme dos anos 90, muita inspiração por sinal, chamado Jacob's Ladder. Em português ficou como Alucinações do Passado, onde Jacob, um veterano do Vietnã, se vê perturbado com constantes pesadelos e com o passar do tempo, esses pesadelos ficam mais e mais reais, chegando ao ponto dele perder a noção se está dormindo ou acordado. A trama eu achei ótima, é sério mesmo. O que a narrativa vacila são os personagens. Eles são meio genéricos e acabam quebrando muito da dinâmica, além do fato da história seguir muito simples, mais ainda que o Silent Hill 3. Ela não dá base pra nada, entendeu? Os roteiristas meio que desapegaram daquela coisa de explicar tudo, o que pra mim foi um erro muito grande, porque isso era um dos pontos mais fortes que eu elogiei nos jogos anteriores. Era a coisa mais poderosa da saga. Era a criatividade e a complexidade. Nada de roteiro mamão com açúcar, entendeu? O tempo de campanha gira em torno de 9 a 10 horas. Outro vacilo que o jogo teve é o seguinte. Nos três Silent Hills que eu comentei até agora, qual foi a crítica em comum entre eles? O sistema de combate, certo? E se eu falar pra vocês que em Silent Hill 4 você tem muitas lutas corpo a corpo, mais até do que os três primeiros? Várias armas brancas podem ser utilizadas, algumas se quebram com o tempo, ok? Você então se vê forçado a fazer algo problemático inúmeras vezes, o que vai fazer você morrer, se irritar, se frustrar cada vez mais. E o game possuía uma versão PC do qual utilizava o mouse para golpear e, francamente, a sensibilidade do mouse era ridícula que beirava o injogável. A versão PC era péssima. Então nós tínhamos um Silent Hill que exigia destreza do jogador no combate, sendo que o jogo não oferecia precisão de jogabilidade. É rir para não chorar. Havia um número menor de puzzles e muitos eram óbvios demais. E por essas e outras, Silent Hill 4 acabou tendo a menor média dos jogos até então, 7.6, no que resultou nas vendas ainda menores, chegando a pouco mais de 600 mil unidades. E não me entendam mal, ainda é um bom jogo sim, mas se comparado aos antecessores, fica devendo e muito. E antes de encerrar, eu vou comentar sobre o primeiro filme que foi lançado em 2006, com o título aqui no Brasil de Terror em Silent Hill. O filme possui uma história própria que é inspirada em Silent Hill 1, mas com elementos, com pontos na história que são diferentes. A protagonista se chama Rose, e ela tem uma filha chamada Cheryl, mesmo nome da menina do jogo. Essa criança tem uma doença terminal. Cheryl é sonâmbula e nesse estado de sonambulismo ela fica citando o nome da cidade de Silent Hill. Contra a vontade do seu marido, Rose vai até lá, levando sua filha para buscar respostas de qual é essa ligação. Chegando lá,
Adivinha, o vulto de uma mulher aparece na rua, fazendo Rose perder o controle do carro e bater, desmaia, e quando acorda, Cheryl desapareceu. Vocês sacaram os elementos de Silent Hill 1 aparecendo? Os mesmos elementos? Pois é, então Rose começa a sua jornada para buscar a sua filha e buscar respostas. Eu assisti o filme e digo para vocês, ele retrata muito bem o universo de Silent Hill, a cidade vazia, a ambientação assim do filme, as sirenes tocando, os monstros surgindo, a maquiagem também, os efeitos especiais dos monstros. Eu acredito que seja, até então, a melhor adaptação de um game já feita. Mas creio que isso está prestes a mudar, porque o ano que vem tem o filme do Warcraft e parece que vai ter o filme do Assassin's Creed também, né? Não sei se ano que vem ou é 2017. E esses filmes são mega produções e tudo mais. Então veremos. Eu sei que muita gente queria que o filme fosse idêntico ao jogo, mas não dá, jovens. Se o filme ficasse idêntico, ele seria previsível. Mas eu entendo que incomoda a troca de personagens. Entendo isso muito bem. Poderiam deixar os mesmos personagens e mudar só o desfecho das coisas e tudo mais. Todo caso é um filme muito bom, macabro e com cenas fortes de violência que eu recomendo para quem é fã da saga ou para quem é fã de filmes de terror. O link tá aí na descrição do vídeo, certo? Bom, jovens, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de avaliar, se possível, comentar. E se gostou e não está no canal, se inscreve aí. Grande abraço a vocês. Tudo de melhor sempre. Muito obrigado por tudo. Beleza, então. Valeu, falou e até mais. コンセプトムービーと書いてありました。初公開です。これ初公開。公開するつもりもなかったんですけど。あ、そうなんですね。